Olá, aqui comigo está a doutora Fabiana Fachin, que nós vamos falar sobre a Caixa de Assistência dos Advogados. É uma instituição da qual ela é secretária-geral por cerca de 6 anos, mas há quase 12 anos a doutora Fabiana Fachin integra essa instituição. Então nós vamos conhecer melhor as potencialidades, os projetos e as campanhas que a Caixa realiza para a classe, para a categoria dos advogados. Seja muito bem-vinda aqui, viu, doutora Fabiana. Muito obrigada, Evacir. É uma alegria retornar a essa casa, estar presente nesse programa, que é fantástico e que tem o intuito de não só instruir toda a população, mas também de abrilhantar nosso canal Câmara. E voltando a essa casa, como você disse, voltando a essa casa. Você já pertenceu enquanto funcionária aqui nas lidas jurídicas e outras funções. Então deve ser assim, emocionante, porque nós estamos aqui justamente no Salão Nobre do Paço Municipal Major Eustáquio, onde é o estúdio do programa Movimento. É realmente emocionante, até porque quando eu tive a honra de trabalhar nessa casa, e eu sou muito grata, porque como eu costumo dizer, o trabalho que eu exerci na Câmara foi um grande aprendizado, e que contribuiu e contribui muito para o meu sucesso profissional. E estar nesse plenário, onde eram realizadas as reuniões, ainda noturnas, naquela oportunidade, realmente é uma honra, é uma alegria estar de volta. Eu sempre me sinto muito agradecida, né, por toda a equipe aqui dos colegas de trabalho, principalmente Vacira, que sempre me auxiliou muito na minha atividade profissional, aos demais colegas e também aos queridos vereadores, né, que têm desempenhado um excelente trabalho para toda a comunidade de Uberaba. Você tem um posicionamento assim muito determinado, né? E é uma pioneira, é bom que se frise isso, que a doutora Fabiana Fachin é uma pioneira nessa caixa de assistência. Como foi que você chegou lá, assim, desbravando tudo isso? Nós tivemos a alegria de começar como delegada da Caixa de Assistência em Uberaba e o nosso trabalho foi um pouco reconhecido e nós recebemos um convite para assumir a diretoria dessa importante instituição. E eu digo que a participação feminina, ela acaba que é um pouco limitada, como também na política, em várias outras áreas. Mas eu confesso que eu não tive dificuldade para ingressar não só nos quadros da advocacia, mas também da OAB. E é uma honra representar Uberaba, porque da nossa diretoria nós temos apenas uma diretora, sua única é diretora dos 5 diretores titulares, e também nós temos somente 2 representantes do interior. Então, é com muita alegria que eu represento o Uberaba, o Triângulo Mineiro, o Alto Paranaíba, e nós temos um colega que é de Juiz de Fora. Então, isso eu procuro levar muito o nome de Uberaba, porque, logicamente, toda a minha cultura, as tradições, meus ensinamentos, eles são dessa terra maravilhosa que eu me orgulho muito de pertencer. Você é uma mulher que nos representa lá, né? Embora eu não seja advogada, mas nos representa enquanto mulher mesmo. E como é que está ali durante tantos anos? Como é que você vê esse olhar feminino? O que é que você leva dessa delicadeza e, ao mesmo tempo, de uma fortaleza nesse mundo jurídico ali? Interessante, porque a minha pasta, ela é eu digo sempre que é um exercício de solidariedade. A minha pasta, ela engloba não só a chefia, os mais de 200 funcionários, colaboradores que nós temos em Belo Horizonte, em todo o estado, mas também ela tem o coração da Caixa, que é o serviço social. Então, eu creio que esse nosso olhar, essa nossa sensibilidade, essa nossa alegria de querer ajudar o próximo, porque o nosso trabalho ele não é remunerado. Nenhum cargo da Caixa de Assistência, nem da OAB, nem do presidente do Conselho Nacional, nem presidente da seccional, nem o presidente de subseção e os membros da Caixa de Assistência recebe qualquer tipo de remuneração. Nós fazemos porque gostamos, porque queremos que a nossa classe realmente cresça, né, que a nossa classe se destaque na sociedade como ela vem se destacando, mas também, principalmente no meu caso, porque é um exercício gratuito de solidariedade. E nós temos a oportunidade de auxiliar colegas do estado inteiro, auxiliar colegas com as diversas promoções
de saúde, mas também com a concessão dos auxílios pecuniários. A Caixa existe, então, em cerca de 200 municípios do estado de Minas Gerais. Está presente com os seus representantes nas sedes da OAB, mais de 200. Mas ela está presente na vida de todos os advogados de Minas Gerais, porque a partir do momento que o advogado recebe a sua carteira da ordem, ele já faz parte também da Caixa de Assistência. Mas fisicamente nós estamos presentes em mais de 200 municípios de Minas Gerais. É chamado de braço social da OAB, né? Braço social da OAB, porque a OAB, como todos nós sabemos, é a entidade civil mais importante do nosso país. E digo isso porque a OAB sempre está presente, esteve e está presente nos grandes momentos nacionais. Há exemplo disso na redemocratização do país, na luta contra a ditadura, na luta contra a corrupção, que é constante, que é uma bandeira que nós defendemos, né, já há muito tempo, no impeachment do presidente Collor e em diversas outras ações. Né, então, a OAB ela é uma instituição extremamente respeitada, por vezes temida, né, e aguerrida, mas a OAB ela é composta por advogados. Né, e os advogados que tratam, a nosso ver, dos maiores interesses do ser humano, que primeiro é a vida, a liberdade, o patrimônio. Né, o advogado que está presente na vida do cidadão, inclusive com as questões de direito de família, né, as questões mais delicadas que mexem, né, com todos nós. E para que o advogado possa estar fortalecida e para que a OAB também continue sendo essa instituição tão forte, né, e que auxilia tanto no nosso país, os advogados têm que estar amparados e protegidos. E essa é a nossa função, amparar e proteger o advogado, principalmente nos seus momentos de dificuldade transitória, que seja uma enfermidade, uma dificuldade financeira transitória. Mas também é muito importante salientar as campanhas de promoção à saúde, de prevenção de doenças. O advogado ele leva uma vida muito estressante. Por vezes ele cuida dos interesses do seu cliente, ele tem tempo curto, prazos exíguos e clientes exigentes, e ele esquece de cuidar da sua própria saúde. E então a Caixa lembra, olha, no dia do Faça Justiça à Sua Saúde, vamos medir a sua glicose, verificar a sua pressão arterial, vamos verificar como está a sua saúde num todo. E nós já tivemos casos, inclusive, de colegas que estavam com a pressão arterial extremamente grave, prestes a infartar, e nós tivemos, né, a alegria de poder socorrer no momento, levá-lo ao hospital e estar conosco até hoje. Então, são diversas campanhas que a gente tem muita alegria em realizar e que acaba que traz benefício para toda a comunidade, porque a Caixa atende não só o advogado, mas também os seus familiares. Vamos puxar aqui então um pouquinho da história da Caixa, dessa instituição. Quando que ela foi regulamentada? Não é tão novo assim, né? De forma alguma. Foi através de um decreto-lei do presidente Getúlio Vargas em 1942. Então nós já temos aí um trabalho interessante, logicamente que ela nasceu com uma finalidade, com a mesma finalidade, mas de uma forma mais tímida. Sim, era só alguns, a concessão de auxílio funeral para os familiares dos advogados e a questão também da previdência privada, mas ela foi crescendo, se transformando e hoje, né, ela, principalmente a Caixa de Assistência de Minas Gerais, é a segunda maior caixa de todo o país, não só em termos de recursos financeiros, mas também em termos de projeto. Por enquanto, só estamos não perdendo, mas para São Paulo, que também tem uma quantidade muito maior de advogados, e não perdemos para São Paulo em relação a benefícios, de forma alguma. Dentro dessa normatização da Caixa, né, eu anotei aqui que ela é beneficente, é sem fins lucrativos, sim, com personalidade jurídica e patrimônio próprio, autonomia financeira e administrativa. Sim. E como que ela se mantém? Sim, a Caixa de Assistência ela se mantém através de um percentual das anuidades que os advogados pagam.
E mais além disso, a Caixa Assistência, hoje ela tem uma administração fantástica, através do nosso presidente Sérgio Murilo, que é um exímio administrador, e através do plano de saúde dos advogados, um percentual é transferido para a Caixa Assistência, e o que possibilita com que a gente não só faça a concessão dos auxílios pecuniários, mas também faça todas essas promoções de campanhas de saúde, de prevenção e também da profissionalização dos advogados. A Caixa também, ela constrói sedes, auxilia a OAB na construção de sedes, a exemplo de Uberaba. Em Uberaba nós temos o Centro de Lazer do Advogado, que pertence à Caixa de Assistência, e também nós auxiliamos na construção de parlatórios, nas penitenciárias, na revitalização de sedes, de sala dos advogados, e também na concessão de equipamentos, scanners, computadores. São várias ações que são diversificadas e que têm a finalidade de trazer o bem-estar efetivamente para o advogado e seu familiar. Então, tem um orçamento próprio para gerenciar tudo isso? Tem um orçamento próprio. A exemplo da nossa pasta somente do serviço social, somente para conceder auxílios pecuniários aos advogados, nós temos um orçamento de 2 milhões. Somente o serviço social. Isso não engloba as outras campanhas. O nosso orçamento ele é bem maior do que isso. Um filezinho dele, que é um percentual de 2 milhões, é destinado somente ao serviço social. Doutora Fabiana Fachin, e é uma prestação de contas, é feita para os advogados? Com toda certeza. Como é que é feito isso? Além das auditorias que nós temos interna e externa, nós elaboramos a prestação de contas, que é oferecida ao Conselho Pleno da OAB, são analisadas e, se aprovadas, né, elas são remetidas para o Conselho Federal, em que a terceira Câmara também faz uma análise contábil, e a prestação de contas, logicamente, está à disposição de todo e qualquer advogado, não só dos conselheiros, porque nós temos os conselheiros que representam todos os advogados. É o Conselho Pleno, que tem sede em Belo Horizonte, no nossa sede do Conselho, local também onde fica instalada a Caixa de Assistência, em Belo Horizonte, a sede. Nós vamos detalhar um pouco sobre essa assistência oferecida, mas antes eu quero saber se vocês são escolhidos ou se vocês são eleitos, vocês são votados pela categoria? Nós somos votados. A OAB ela tem eleições de 3 em 3 anos, em que acontece a eleição do presidente do Conselho Federal, de todos os conselheiros federais, dos diretores seccionais das OABs de todo o Estado, também dos presidentes das subseções e conselho, e membros da Caixa de Assistência. Então, de 3 em 3 anos, nós temos eleições, o voto é direto do advogado, ele vota na subseção, ele vota para o Estado. Somente o Conselho Federal, que é a diretoria do Conselho Federal, que a diretoria, que é o presidente do Conselho Federal e os demais diretores, que é eleito de forma indireta ainda, porque Minas está trabalhando para que esse voto também seja direto. Minas, que é pioneira em diversas ações, é também na OAB. E nós estamos trabalhando somente o presidente do Conselho e sua diretoria, que não é eleito, mas nós somos eleitos pelos nossos pares. A exemplo do que acontece com alguns partidos políticos, assim, só para exemplificar mesmo, né? Na eleição da diretoria, existe ali uma padronização, existe alguma regulamentação em termos de cotas para as mulheres ou não? Até o ano passado não existia, e eu tenho que ser muito honesta, como eu procuro ser em todos os momentos da minha vida, o Conselho Federal aprovou a cota, hoje existe cota de 30% de participação nas chapas de mulheres. Eu, particularmente, sou contra com relação às mulheres, porque, a exemplo da minha pessoa, eu nunca tive dificuldade em participar dos quadros da OAB. Então, eu creio que quando a mulher ela quer, ela pode se profissionalizar, ela pode ter cultura, ela pode sim participar não só da OAB, mas de todos os momentos da sociedade. Eu creio que a mulher tem capacidade
para ser inserida no, não só no mercado de trabalho, mas na política partidária e também, né, na política dessas instituições. Mas o Conselho Federal entendeu por bem nós, né, já que foi aprovado, nós também. E é interessante, a composição da nossa chapa, ela teve muito mais do que 30%. Porque o nosso grupo, ele sempre prestigiou a participação feminina. Nunca houve veto. O que nós temos, às vezes, é dificuldade da própria mulher querer participar. E a gente sabe, logicamente, que é talvez em razão da tripla jornada que muitas das mulheres têm, né? Talvez ainda dessa igualdade que nós temos na Constituição Federal, mas que efetivamente ainda falta. Ainda falta principalmente com relação à remuneração, que nós sabemos que na maioria dos casos as mulheres exercendo a mesma função têm uma remuneração menor. Na maioria dos casos, logicamente que, né, não ocorre em todos os ramos de atividade. No seu entender, nesse caso específico aí dos advogados, da Caixa de Assistência dos Advogados, essa determinação de cota é um privilégio que não precisa conferir à mulher advogada? Com toda certeza, com toda certeza. A mulher, a advogada, ela tem a capacidade. Quando eu recebi a minha carteira da ordem, nossa subseção ainda era sediada na Lauro Borges. Eu peguei a minha carteira, me dirigi ao então presidente e perguntei: de que forma eu posso ajudar a minha classe? De que forma eu posso participar da OAB? E aí eu tive a alegria de poder presidir a comissão da OAB Mulher aqui em Uberaba. Então, eu particularmente respeito opiniões contrárias, colegas que tenham enfrentado alguma dificuldade que eu também não ouvi durante toda essa minha trajetória, nenhuma colega que tivesse comentado que encontrou dificuldade, mas eu em particular entendo que a advogada, quando ela quer, a mulher quando ela quer, antes, quando ela deseja, ela pode sim exercer todas as funções que a nossa sociedade hoje possui. Doutora Fabiana, então vamos falar da assistência que é oferecida. Esse auxílio pecuniário, o que significa exatamente isso? O auxílio pecuniário é um auxílio que é oferecido aos advogados e advogadas. Nós temos duas modalidades. Quando não existe a comprovação de insuficiência financeira e quando existe a comprovação de insuficiência financeira. O exemplo de não comprovação de insuficiência financeira é o auxílio maternidade. Nós sabemos que o momento de nascimento de um filho é um momento de alegria, de muito júbilo, mas é também um momento de muitas despesas. Então, a Caixa de Assistência está presente para conceder o auxílio maternidade no valor de R$600. Isso não é um empréstimo, mas também está presente quando o advogado sofre uma enfermidade e ele, momentaneamente, ele está sem recursos financeiros. A Caixa de Assistência reembolsa, até no valor de R$4.200, essas despesas médicas. E uma gama de outros benefícios, como auxílio à educação, material escolar, o funeral, que é o reembolso das despesas do advogado aos seus familiares. Esse realmente eu desejo que a minha família não receba em breve, lógico, né? E nós temos uma categoria de auxílio mensal. O advogado está com uma dificuldade transitória, então a Caixa de Assistência oferece até seis meses o valor de R$600. São uma infinidade de auxílios e também a Caixa de Assistência se preocupa com a vestimenta do advogado, que nós sabemos que a advocacia exige uma vestimenta adequada, né, não só em respeito ao judiciário, mas principalmente em respeito ao cliente. Então nós temos o Vestir com Dignidade, em que nós oferecemos a vestimenta completa, o terno completo para o advogado e gravata, e além do taier, né, para a advogada, para que ele possa se apresentar, e destinado principalmente para o jovem advogado, que recém-formado, que por vezes está fora do mercado. Está fora do mercado, né? Então ele pode sim tentar alcançar o mercado de trabalho com a vestimenta adequada. São vestimentas de ótima qualidade,
de lojas do ramo e realmente vale conferir todos os advogados, porque eu tenho certeza que irão aprovar. É um papel também da Caixa dar um encaminhamento nesse primeiro emprego do recém-formado? Nós estamos reformulando, nós temos, estamos com um projeto que é o Bolsa Emprego. Ele está sofrendo uma reformulação porque ele só atendia a capital. E principalmente eu, como representante do interior, a Caixa atualmente, ela, todos os benefícios já são destinados de forma igualitária para os advogados da capital e interior, mas esse específico, como era um programa muito antigo, ele só atendia a capital. Então nós agora estamos passando por uma reformulação para que a gente possa conceder, auxiliar o advogado nesse primeiro momento na inserção do mercado de trabalho. Contudo, a Caixa Assistência já auxilia de uma outra forma. Qual? Que é com relação à concessão do token e do certificado digital, porque nós sabemos hoje que a justiça, ela está informatizada, os processos hoje, eles são eletrônicos, tanto na Justiça do Trabalho, quanto na Justiça Comum e em segunda instância. Também Uberaba já vive essa realidade. E a Caixa Assistência, ela oferece o certificado digital para o advogado em um preço menor do país. Até o ano passado oferecia o token gratuitamente. E, além, e também nós auxiliamos nas diversas palestras com que a OAB realiza, auxílio pecuniário para a OAB. E nós estamos agora fechando um convênio com a ESA, que é a Escola Superior de Advocacia, para descontos para os advogados nos cursos da ESA e também na pós-graduação. Seria de 50%. Que é algo... Isso muito tudo não é empréstimo, né? Nada. É mesmo uma cooperação, com um auxílio certeza na promoção da pessoa. Sim, do profissional. A Caixa de Assistência é do advogado. O dinheiro é do advogado, a anuidade é do advogado, o plano de saúde é do advogado. O que nós fazemos, somente administramos para levar de volta todos esses benefícios para a nossa classe. Doutora Fabiana, então essa assistência ao advogado, ele tem que estar regularmente inscrito na OAB, né? Sim. Não é para quem formou e que ainda não tem a carteira da OAB. Não, não. Ele tem que estar regularmente inscrito, é o requisito, né, que está no nosso regimento interno, além de outros que são particulares de alguns benefícios com relação até, logicamente, estar kit com anuidade. Contudo, a gente faz uma análise muito subjetiva, porque se o colega, ele ficou enfermo e deixou de pagar anuidade, agora que ele está socorrendo a Caixa, logicamente que a Caixa vai conceder esse auxílio a ele, levando em conta que ele ficou inadimplente por aquele período em razão daquela enfermidade. É feita uma análise subjetiva e a regra da nossa diretoria é a concessão de auxílios e não negar auxílios para os colegas advogados. E quando ele está eventualmente afastado, aí, incapacitado de exercer a sua profissão, dentro do auxílio saúde, tem também convênio com drogaria, com ótica? Vamos pensar até aparelho para dificuldade auditiva? Nós temos o aparelho para dificuldade auditiva, ele é concedido através até dos auxílios pecuniários. Até porque essa tabela de auxílios, ela não é restritiva. A diretoria, através do regimento interno, ela pode conceder excepcionalmente acima do valor que é estipulado por essa tabela para um colega, para um profissional que efetivamente necessite. E nós possuímos a drogaria Santo Ivo e a ótica Santo Ivo. E com muita alegria, o nosso presidente anunciou agora na sua última vinda aqui, Uberaba vai ganhar a drogaria Santo Ivo e a ótica Santo Ivo. Nós já estamos... Vai fazer parte do patrimônio? Sim. De vocês? Nós já da estamos... Caixa ou da AB? Da Caixa de Assistência. É do advogado. Do sim, advogado. Né? Nós já estamos concluindo a obra, que vai ser na Rua Maranhão, e já nas proximidades do fórum. E o advogado, além de estar na sua casa, porque é a sua ótica, a sua drogaria, ele vai poder contar com descontos, porque é aberta a toda a sociedade, mas o advogado, ele tem desconto em todos os produtos que nós, então, nós só temos unidades em Juiz de Fora, vamos abrir agora em Juiz de Fora, mas nós só temos na capital,
Uberlândia, Varginha e Montes Claros. Uberaba agora está ganhando esse presente da Caixa de Assistência. Então vamos falar agora de mais projetos para mulher também, porque tem aí já consolidado aqui na comunidade, que é o Mama Amiga. Sim, é um projeto extremamente importante, que ele é em parceria com o Conselho Regional de Medicina, aliás, o Conselho Estadual de Medicina, em que nós, além de várias ações com palestras, nós oferecemos o display. O Uberaba, inclusive, já recebeu o display em que nós auxiliamos, é um autoexame. É um display com a própria mama, em que existe a simulação da mama sadia, a simulação do nódulo um pouco desenvolvido, e ele vai chegando nos estágios até o desenvolvimento daquele estágio último. E o porquê disso? Porque a Caixa de Assistência apoia o autoexame, apoia que a mulher ela conheça o seu corpo. E o porquê do autoexame? Porque o diagnóstico precoce, nós sabemos que salva vidas. Então, tendo o diagnóstico precoce, o tratamento é muito mais tranquilo e as chances de cura realmente são fantásticas. Então, nós estamos realizando no estado todo o Mama Amiga em parceria com o Conselho de Medicina e também nós realizamos, não só para as mulheres, mas o outubro, novembro azul, em que nós também conscientizamos os advogados e seus familiares da importância do câncer de próstata. Com relação às mulheres também, além do auxílio maternidade, a parturiente ela recebe o kit acolhimento. Em que consiste esse kit? Mamadeira, fralda, lenço umedecido, trocador, roupinhas, uma bolsa funcional em que a advogada... E esse benefício também é estendido ao pai advogado. O advogado também recebe, pai, né? E que ele pode, e tanto a advogada quanto o advogado. E quando é o casal, o advogado recebe duas? Somente um. E além disso, se a colega advogada, ela também pode contar com a isenção da anuidade. Quando existe o nascimento de um filho, ela conta com a isenção da anuidade para o ano posterior à isenção da anuidade da OAB. E, além disso, se comprovar a dificuldade financeira transitória, também recebe o auxílio natalidade. Então, a gente tenta, nesse momento que é de muita alegria, mas de muito custo, amenizar os custos e deixar os nossos colegas somente com a alegria desse momento tão especial. O auxílio natalidade que você falou é aquele valor, né? É o valor também de R$600, que é destinado também a essas despesas com o advogado e com o recém-nascido. Vamos falar um pouco da sua logística, doutora Fabiana. Você está aqui em Uberaba, mas tem que fazer esse atendimento, é estadual. Você representa o estado. O estado. Né? Tem sempre reuniões na capital? Você tem que estar sempre viajando, se deslocando para outras cidades para promover isso e fomentar o trabalho? Com relação à administração, hoje, com a internet, os e-mails, o WhatsApp, que nós temos grupos, tanto da diretoria quanto dos nossos colaboradores. Então, a administração ela é bem tranquila. Os processos eles são votados através de e-mail, mas logicamente que a presença física ela é importante e pelo menos de 15 em 15 dias eu estou em Belo Horizonte. Contudo, a gente não tem que estar somente em Belo Horizonte. Então, por vezes, os colegas exigem a nossa presença no estado. Então, a gente divide assim, o escritório com a atividade de outras funções, a família, que acaba ficando... a gente acaba sempre pedindo desculpas para a família, porque às vezes está ausente em datas tão importantes, mas é um trabalho que a gente se orgulha muito, então o sacrifício ele realmente vale a pena. E existe um grande evento também, nós estamos aqui na época de Olimpíadas, né? Sim. E vocês têm dentro do calendário os jogos. Os jogos dos advogados, em que os advogados de Uberaba são os campeões históricos. A delegação de Uberaba, e mais interessante, que a delegação de Uberaba, ela sempre vence em razão das modalidades femininas.
Porque a delegação de Uberaba conta com a maior participação feminina de todo o estado. Nós vamos reunir... Bacana isso. No ano passado, nós reunimos 1.800 advogados em Belo Horizonte. E nós fazemos isso no SESC Venda Nova, em que os advogados eles ficam alojados. Além de ser um momento de muito esporte, é um momento de muita confraternização, em que os advogados eles têm uma oportunidade de trocar experiências, de estar atualizando também, porque o contato é muito importante com outras regiões do estado, e nós reunimos advogados de todo o estado, e Uberaba é sempre campeão geral, e com muita alegria, né, principalmente para nós, e agora nós vamos estar reunindo na última semana de outubro, também estamos esperando aí uns 2.000 advogados na capital. E essa imersão ali no esporte e no lazer acontece durante quantos dias? Acontece de quarta a domingo. É um período que não pode ser muito longo, porque o advogado não pode deixar muito suas atividades, né? Mas existe uma preparação interessante. A delegação de Uberaba já está se preparando aqui no Centro de Lazer. As nossas meninas do futebol, que foram medalha de ouro, futebol feminino no ano passado, as nossas valorosas meninas do vôlei, do handball, já estão treinando aqui no Centro de Lazer. Acho que é por isso até que Uberaba é sempre campeã, porque os advogados de Uberaba, eles levam a sério e eles chegam realmente para competir. Isso tem nos dado aí grandes alegrias. Essa sua participação efetiva e afetiva, né? Afetiva. Aí na Caixa e nessa sua militância jurídica, isso te confere, acho que uma grande realização e um reconhecimento, né, que é também homenagens. Você recebeu já a medalha Dr. Edson Prata, eu recebi, grande jurista e jornalista. Eu recebi a alegria de poder estar recebendo essa comenda e eu realmente fiquei extremamente emocionada. E porque Dr. Edson Prata, como todos sabem, é um grande jurista, e levar o nome, levar essa comenda, realmente é um motivo de muito orgulho, e eu sou muito grata à doutora Lídia, que acompanha o nosso trabalho, mas nós temos certeza que é muito mais por gentileza dos nossos colegas, porque nós não merecemos tamanha honraria. Mas o critério, eles são bastante seletivos, né? Nessa homenagem que a gente acompanha cada vez que acontece esse congresso em Uberaba. É por esse motivo que eu confesso que até agora realmente eu estou emocionada, e é um motivo de alegria não só para mim como para toda a minha família, e também é motivo para que eu possa me profissionalizar mais, para que eu possa aperfeiçoar mais as minhas atividades e para honrar, né, o tamanho dessa honraria, porque realmente é para o mundo jurídico, é excepcional. Nada melhor do que terminar o programa com essa emoção positiva, saudável e agradável. E eu também te parabenizo por isso. Evacira, muito obrigada. Você que sempre teve participação muito positiva na minha vida. Eu agradeço publicamente por sempre me auxiliar e sempre por ter sempre esse carinho comigo. Isso é mútuo. Eu agradeço muito estar aqui, assim, imensamente mesmo. Então, eu entrevistei a doutora Fabiana Fachin, secretária-geral da Caixa de Assistência dos Advogados de Minas Gerais. Uma mulher pioneira nessa batalha e que faz com muito prazer e com muito profissionalismo. Muito obrigada por sua companhia e até breve. Continue aqui na programação do 61.3 do canal Câmara. Música.